We'll be right back.
Como é que é, pessoal? Bem dispostos? Consegui fazer a live 2? O Pateiro, o Tozé, o Edanter, o Rafa, o Xinho, tudo bem, Xinho? Mr. Bruno, Dark Dragonite, o Warriors, o Cleanup, o Josefino, José Afonso, El Nino. Prontos, pessoal, após aquela cabazada ao Benfica, toda a gente viu. Também já vi o Dark, o Rafa, o Bruno Felicidade, o Oli. Onde é que está o Oli? Não é esse o Oli. Bem, pessoal, bora lá então arrancar aqui mais uma grande live. E também já vi o Mido Mosca e o Duarte Tochas. Bora lá, pessoal. Oh yeah. Cá estamos então, pessoal. Consegui fazer aqui a live noturna. Não sei quanto tempo é que vai demorar. Se uma hora e meia, duas horas. Vamos ver, pessoal. Bora então ver. Acabamos, pessoal, com uma grande vitória sobre o Benfica. Mas que grande vitória. Fiquei mesmo... Pessoal, até ficou. Não estava nada à espera. Vimos o Benfica a levar chaufrinadela de futebol. 26 remates contra o Benfica. Que chaufrinadela. Homem do jogo, Hugo Bruno Moreira. O nosso ponta da lança. Grande ponta de lança. Olha, tanta gente. O Nonix, o Rodrigo, o Gabi, o Portista, o Tozé, o Ion Ping, o Fabinho. Grande Fabinho, tudo bem? Hugo, o Kesar, tudo bem, Kesar? Bem, pessoal, bora lá então arrancar mais uma live. Vamos passar aqui para o ecrã. Enquanto passo para o ecrã, faça o prognóstico para o próximo jogo. Eu estava a ver o jogo e não estava a mostrar. Está aqui, 26 remates, eu aqui a ver e vocês a não verem. Típico Quarry, enganar-se. Bem, próximo jogo, pessoal, vamos ao Dragão. Acabamos por receber a luz e agora vamos ao Dragão. Já estamos iluminados. Estamos iluminados, pessoal, para ir ao Dragão. Enquanto então fazia os prognósticos, eu vou só aqui meter a playlist a bombar. Vamos meter aqui a playlist a bombar. Olha, eu sou o Keitano, Sr. Keitano, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Muito obrigado pelo follow, Sr. Keitano, grande Sr. Keitano. Deixa-me só meter aqui a playlistzinha. Vai deixar aqui a musiquinha. Aí está. Bora lá então, olha o punheta, grande punheta. Mais tempo que passa, eu assusto-me sempre com a cara do Quarry, lol. Olha o El Ninho, tudo bem, El Ninho? Tudo bem. Bem, pessoal, bora lá então. São 5 mil também, pessoal, para quem acertar. Porto Braga, para arrancar a live. E a minha batida favorita. Esta batida parte tudo. Aí, há duas semanas. Esta batida é espetacular. Bem, deixa-me só falar aqui com o Tiago. O que é que se passa, Tiago? Epá, tem que se focar. O Tiago está a chorar. Eu estava a ver o que é que ele queria. O Tiago sabe. Já está a subir a determinação. Isto é bom. Ele está a subir a determinação. Profissionalismo, como é que está? Também está positivo, está positivo. Bem, bora lá continuar, pessoal. Como é que estamos? A CMTV não tem credibilidade. O que é que se passa? Ou seja, gostaria de pessoal. Oi, estou perdido. Ah, já tinha lido a tua poesia, o teu hino do Braga. Já tinha lido. Eles nem sabem o que comem. Rafa já não vai para o Benfica. Oh, CMTV. CMTV. A sério, Dark. A sério. Como é que estamos então, pessoal? Espero não ter perdido ninguém. Protelmo, vi ali o Protelmo. Tudo bem, Protelmo. Grande Protelmo. O FIFA. O Miguel Prazeres. Olha, eu sou o Keitano. Sou o grande amante de FM. Nice, nice. Eu conheço-te, senhor Keitano. Eu conheço-te. Jogas FM, assumo. Jogas a FM. Epá, sou o Keitano. Isto é esquisito. Às tantas não conheço, mas pronto. Mas o nome não é esquisito. Olha o Zé António. Grande Zé António. Ah, e aqui é o seu Keitano. Diversão garantida. Azia todos os jogos, quase. Eu mando bem muito com os árbitros, já ficas a saber. Olha o Xinho, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Deixem-me saber aqui o Braga Juniors. Muito obrigado pelo follow mais uma vez, Xinho. Eu não quis interromper, quis deixar a música do alerta tocar. Ora, vamos convocar aqui a reuniãozinha. O que é que eles me dizem? Joca, rematar em jeito. Metemos o Joca a rematar em jeito. Não vamos meter o Joca a rematar em jeito. Também não quero que ele mude para o flanco. Não quero mudar. Alto. Do Juniors para o Braga B. Mudamos o Felício Kayak.
Kiak, não é Kayak, é Kiak. Mudamos, sim senhora, vamos mudá-lo para a Braga B, o Felício Kiak. O Carlos Forte também vamos enviá-lo. O Carlos Fortes, ok, e pronto, que é para ele jogar. O Carlos Fortes não tem jogado muito. Olha o Santos, pessoal, que pena, não vamos poder utilizar este Santos. O que é propenso a lesões? Não, mas está alucinado, ok. Só queria saber se ele era propenso a lesões. Ele é profissional, ei lá, ele é profissional, ambicioso e ligeiramente terminado. Isto é bom, isto é bom. Bem, aquele gajo tem potencial para ser uma máquina. Digo-vos, pessoal. Como registro o prognóstico? Muito simples, é só fazer ponto de exclamação, resultado e o resultado que achas que vai ficar. Como vou jogar fora, tem que ser Porto traço Braga, neste caso, e metes o que achas que vai ficar. Eu digo já, o Braga vai ganhar. Não ligues ao que eles dizem, eles não sabem o que dizem. O Braga vai ganhar, eu sei que o Braga. Também disseram que eu ia levar a goleada do Benfica e espetei ali 4-2. Que não foi bom, que não foi bom. Ora, jogo com o com Mafra. Podem ir, oh caraças, não vamos ter jogo, podem ir. Podem ir, sim senhora. Achas que vais conseguir acabar a época hoje? Não sei, Rafa, não sei. Vamos tentar, vamos tentar. Olha o DK, grande DK, tudo bem, DK. Jogo FM15 no PC da minha namorada porque não aguento a 16. Como o meu aguentava antes de falecer. Não há assim muita diferença do FM15 para o 16, acho eu. Há assim muita diferença do 15 para o 16, pessoal. Eu acho que não há. Não sei. Faço a mínima. O António Salvador tanto quis sobrevalorizar o Rafa que vai ficar com um jogador descontente no clube. Epá! Não sei. Não sei como é que aquilo é. Tipo o Adrien. O Adrien também. Não sei se ele vai ficar muito contente. Olha. DK. Despedido. Estou seguro. Seguro, DK. E diz-me que vou ser despedido. Ei, lá foi o Vasco Coelho. Também não vale a pena. Não vale nada. Como é que está a tática? Ei, fluida, pessoal. A tática está fluida. A tática está fluida. O que é que vamos treinar? Posicionamento defensivo. Tem que ser, pessoal. Tem que ser posicionamento defensivo. Vamos começar aqui a treinar. Já viste o Claude Gonçalves do Tondela? Já. Ele está recomendado. Ele está aqui. Ele aparece aqui. Quem é que me disse? Oh, Belinho. Ele aparece-me aqui. Onde é que ele está? Claude Gonçalves. Deixa-me só tirar a posição. Claude Gonçalves... Sei, já sei que ele me foi recomendado. Está aqui, olha, viste? Olha ele aqui, até está na nossa listinha. Olha ele aqui, mas ele aqui está no Ajaxio. Ainda não sei. Ainda não sei. Temos que analisar bem, mas o gajo é jeitozinho. Jeitozinho, sim senhora. Vamos lá, vamos lá. E ainda falta... Ah, já estamos a chegar. Eu ainda pensei que faltava para aí uma semana, mas não, já está aqui o Porto. Cá para mim o Rafa acaba no Porto. Cá para mim acaba é no Sporting. Ouçam o que eu vos digo. O Rafa ainda vai acabar no Sporting. Quais as vantagens de comprar o FM sem ser o modo online? Como assim? O modo online. E já jogaste FM Mobile? Não, eu não tenho smartphone. Não, nunca joguei FM Mobile. Não sei como é que é. Faço a mínima. Olha, foi o Vieirinha que marcou o golo. Ala completo. LOL. Ih, Jesus, o Vieirinha faz tudo aqui fluido. Meu Deus. Fluidinho tudo. Não sabia que ele fazia aquilo tudo fluidinho. Porto do dia anterior, a proposta do Benfica retirou, só se o Braga aceita pagamentos, que não me parece. Há um pouco, o processador de portátil é horrível. Pois, este FM admite, ele puxa um pouco muito mais. Olha, renovação de contrato. Renovação de contrato, toma lá, DK. Vamos aceitar e vamos pedir para receber o menos possível e sugerir. E aí está satisfeito, pois está. Jorge Teixeira renova com o Braga. Havia muitos rumores, ah, ele vai ser despedido. Ele está satisfeito com a tática do central. Eu disse, ele gosta de mesmo jogar com o central. O homem ama o central. É o Hugo Basti ainda por cima, formado aqui na casa. O Hugo Basti foi formado aqui, acho. Deixa ver. Não, foi no Boa Vista, mas ele esteve no Braga. Pois é, foi isso mesmo. Olha, meu amigo, meu menino, ele foi formado na minha casa. Grande Huguinho. Por acaso não sabia, sou honesto, não sabia que o Hugo Basti tinha sido formado no Boa Vista. Olha o BKW, tudo bem BKW? Eu tenho que chamar BKW porque eu tenho outro BK. Viste o jogo no Rafa? Viste notícia do Rafa e no jogo da lesão? Que é lesionou-se o Rafa? O que aconteceu? 2 a 3 semanas? Não joga o Rafa, joga o Manel. Neste caso é o Sequeira. Não é o Sequeira nada, é o Xavier. Não joga o Rafa, joga o Xavier. Não sei se por isso. Alguém joga Championship Manager 17? Ainda existe isso? Ainda existe Championship Manager? Não me acredito que haja muita gente a jogar isso.
os mentores do Championship Manager, que é os irmãos, que é os irmãos Collier, estão na Sporting Interactive, por isso domino o Porto. Eu domino é o Porto, vamos ver, já estamos no dia. O Chico não pode jogar, vai jogar o Gamboa, mas o Gamboa vou trocá-lo com o Taira. Eu vou meter o Taira aqui à frente e o Gamboa aqui atrás, exatamente. Não pode jogar o Josué, vai jogar o Rui Fonte. Joga o Rui ou joga o Joca? Eu vou dar uma oportunidade ao Joquinha. O que é que me dizem? Joga o Joca. Pessoal, vamos dar aqui a oportunidade ao puto. Joca. Grande Joca. O Wilson Eduardo não pode jogar. Aí está na seleção. Seleção de Angola. Ei, o Wilson Eduardo está na seleção de Angola. Mas ele nasceu no Porto. Que é isto? O Wilson Eduardo vai ser internacional angolano. LOL, pessoal. O Wilson Eduardo vai ser internacional angolano. Mas o que é isto? E vamos ter que tirar o Rafa. Oi, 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 oi. Protelmo, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Muito obrigado, Protelmo. Vamos jogar com o Pedro Santos. Pedro Santos para ali. E sai o Rafa, vai para ali. O Núrio ou o André Pinto? Vai o Núrio. É. Jogo complicado. Que jogo complicado. Bolas paradas. Pé esquerdo. Sequeira. Oi, oi. Hybrid HS. Bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Muito obrigado. E o Pedrinho. Olha, vão ser os dois. Olha, vão ser os dois defesas. Os dois defesas laterais. Os dois alas, neste caso. A marcar os cantos. Para ali vai o Mo. Para ali vai o Mod. E o Dead. Olha o Dead. Isto é o pai. Isto é o pai. É o Dead. Está ali. Fica ali atrás. Bem, bora lá. Afonso Teira, capitão, espetáculo, que puta tática é essa? É aquilo que eu te disse, é os ajustes, Mr. Bruno, é os ajustes. Isto é a melhor tática do mundo, perguntei ao pessoal. Isto é a melhor tática do mundo, isto não para, ninguém para o Braga, vamos lá, arranca. Arranca, vamos lá. Não sei, 17 ganhei 5-0 ao Sporting, lá, mas parece que esse jogo não existe. As vantagens de o comprar, sem ser para jogar online com o pessoal. Qual? Vamos buscar o Eliseu, o melhor jogador da atualidade. Mas o jogo não está estável. 11 de Março no primeiro ano. É 11. Ui! Contra-ataque. É pá, não me acredito. Um livro para nós dá contra-ataque para eles. E falhou a interseção. E corta. Suque. Ah, está. Vamos equipa, vamos ali. Não podia falhar a interseção. Vamos equipa, vamos. Eu acredito. Boli no Porto, a sério? Ixi. Eu acho não acho um bom reforço para o Porto, Boli. Não acho. Normalmente quando aparecem os primeiros regentes. É, tem uma data fixa, 11 de Março em Portugal. Outros países pode ser diferente, mas em Portugal é 11 de Março. No primeiro ano, depois pode variar. Vamos lá, Taira, anda lá. Fogo, não pode perder a bola. Vai Gamboa. E isso, Pedrinho, Luizinho, Taira. Bem, olha o Gonçalo, tudo bem Gonçalo? Não jogos com o central, jogo. Já estou farto de jogar com táticas básicas, com táticas de 4-2-3-1, 4-3-3. Não gosto muito de jogar em 4-4-2. Tática de um central, acreditem, confiem. Eu já dei mostras que esta tática tem potencial. Vamos lá equipa. Em Inglaterra, primeiro ano, acho que é 5 de Março, primeiro ano. É, 5 de Março, primeiro ano. É mais cheia da Tech, Portugal. Bem, bora lá equipa. Coreia inovadora, exatamente. E já mostrei como é que se ganha o Benfica com esta tática. Calma. Olha o Diogo Figueiras, o Porto e o Diogo Figueiras, pois é, contrataram. Aí ó, o Hugo. Olha que sorte! Olha para isto. O gajo tira a bola, vai lá o Varela. Que sorte, meu. Que sorte. Que golo de chouriça. Vamos lá, equipa. Eu acredito, vocês conseguem. Oh, Rafa, a camisola do Benfas.
Alguém pode dizer o que aconteceu ao puto brasileiro da academia? Tá lá nos Júniores. Vamos, joga, Taira, anda, Taira, anda, Taira. Isso, Luizinho. Com estes maus passos, não vamos. Opa, oh, Luizinho, a sério, que mau passe. Oh, Luizinho, que mau passe, meu Deus. Oh, Taira! Ai meu Deus, o Teira é burro! A bola ia para o Marafone e ele tira uma bola do Marafone! Calma, caraças! Temos que fazer aqui algumas alterações. Vamos tirar o Joca e meter o Rui Fonte. Ui, o Rui Fonte já é construtor de jogo. LOL. Bora lá, vamos meter o Rui Fonte. Vamos lá. Qualquer coisa, o homem ainda vai à fonte, eu acredito. Ou vais deixá-los evoluir? Os Júniors depende, depende. Ainda vamos decidir naquele brasileiro. O gajo tem muito potencial, aquele puto meu. Ainda não sei o que é que eu vou fazer com ele. Espera aí, vou esperar ver o que é que acontece à jogada. Rui Fonte, aí está. Anda lá, Rui. Anda, Ruizinho. Taira, calma, calma, Taira, calma, Taira. Isso, Rui. Bem, Sequeira. Rui Fonte. Luizinho. Não perdes a bola, não perde a bola, não perde a bola. Pedrinho. Taira. André, claro. Bruno! Vamos, equipa! Vamos! Bruno Moreira, caraças! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Vamos lá! A piscina onde fica à beira do estádio 1º de maio e estava lá no 10 de fevereiro. Mas era o treino de Portugal do seu 21. Terceira época ao serviço do Watford. Deixa eu ver aqui o Leitão. Tudo bem contigo, Leitão? Deixa eu ver. Terceiro lugar, nada mal, nada mal. De Europa. Contra o Celtic, tem chances contra o Celtic. Vamos ver, vamos ver. Mas muito nice. Vamos, equipa, nós conseguimos empatar aqui. Nós conseguimos empatar aqui. Eu acredito. Eu acredito. É agora. Sequeira. Rui Fonte! Rui Fonte! É do Braga! Rui Fonte, vamos, carago! Lindo! Lindo, Rui Fonte! Vamos, caralho! Mexi bem nas peças, eu mexi bem nas peças. Olha, olha! Não perde a bola, Taira! Xavier, vem! Bruno Moreira, meu Deus! Oh Bruno! Oh Bruno! Vamos! É no canto! Mete na xixa! Ei, isto não é xixa, pá! Venha! Taira! Sequeira! Ih, o André Clark estava atrás! Ainda mexe? Ei, não, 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 André, não pode perder a bola aí! Isso é proibido perder a bola aí! Oh, bem, o Porto está apertado! O Porto está apertado! Olha o Token, tudo bem, Token! Se perdeste alguma coisa, isto é o primeiro jogo! Ui! Bem, Gamboa! Falta! O Gamboa tem a bola! Que roubalheira! Que roubalheira, estão a roubar! Isto foi empurrar o Porto para a vitória, não pode! Anda! Não, Luizinho! Isto é empurrar o Porto para a vitória, não pode! Vamos, Xavier! Xavier! Leva Xavier! Isso! Bruno Moreira, calma! Calma, Bruno! Isso! Rui Fonte! No chouriço! Olha o chouriço! Vamos gelar o dragão no chouriço! Vai, Luizinho! Cruzamento! Bruno Moreira! Xavier! Xavier! Rui Fonte, Luizinho! Luizinho! Não pode! Não pode falhar ali! Perdemos os 3 pontos ali, caralho! Pronto, e é assim que se perde uma vitória. Tiveram azar, pois tiveram. Epá, estás sempre a fazer a mesma pergunta, mano. Se podes colocar o link. Epá, poder podes, mas eu acho que de uma certa forma o pessoal vai achar falta de educação. Poder podes. É uma falta de educação, mas pronto, podes. Mete aí o link, na boa. Tenho de começar a fazer mimos do Quarry. Existe mimos do Quarry? Oh, emotes. Tens aí os emotezinhos. Bem, ó pessoal, custa tanto perder uma vitória assim. Custa tanto. Como diz o outro, eu sei que dói, eu sei que dói. Ponha-lhe manteiga.
Aqui, aqui era. Aqui. A equipa precisava de manteiga. Opa, era. É só um bocadinho, um bocadinho. Era um bocadinho assim. Era um danoninho. Era um danoninho e ganhávamos o jogo. Era um danoninho e ganhávamos o jogo. Quem é que estava ali há pouco ia falar da tática de um central? Está à vista! Um central é a nova meta do FM. E digo-vos já, pessoal. No FM 17. É esta a tática que vai entrar. Um central. Fica aqui dito. Não, não fica nada. Que eu posso mudar de ideias. Não fica nada. Mas bem, pessoal. 2-2. Oh, Bruno. Não vale. Oh, Bruno. Estás sempre a fazer isso, Bruno. Eu tenho atenção às horas. Não vale, Bruno. Não vale. Oh, pá. Mas... Oh, pá. Custa, meu. Custa perder o... não ganhar o jogo assim. Vai ver o Ucra, eu sei o Ucra, eu sei. O que é que gostava de ter no FM 17? Um motor de jogo que não tivesse tantos bugs. Essa é a única coisa, eles deviam se focar mais no motor de jogo. Porque é que pedes sempre o mesmo dinheiro possível? Que é para baixar a pauta salarial do clube? Não me faz diferença eu receber 400 mil euros ou receber 30 mil euros. Quando renovo o contrato, porquê? Não sou eu que o vou receber? Na realidade, se ele entrasse na minha conta bancária, ui, podia ao máximo. Eu ia logo para o Real Madrid. Se ele entrasse na conta bancária, não entro, infelizmente. Assim, reduzo aqui o orçamento de salários ao pedir menos dinheiro e posso dar, por exemplo, a um jogador que precise mais. Então, Eduardo, tudo bem? Olha o Bruno, foi quando chegaste, pois, acredito. Olha o Cruzaman, tudo bem? E o Tozé do Guimarães? O Tozé do Guimarães é um clube rival. O gajo não é mau. O gajo não é nada mau, eu sei. Vamos ver para a próxima época. Temos de ver para a próxima época. Eu vou metê-lo aqui na listinha. Vamos ver se ele quer assinar para a próxima época. Fica ali na listinha. É, deixa-me até pedir um relatório dele agora. Vamos pedir aqui um relatório. José Reis, anda lá, dá-me um relatório aí do Bexigas. Já ouvi dizer que o dinheiro que recebes influencia na segurança do teu carro. Quanto mais dinheiro recebes, será mais difícil de ir para a rua. Se fizeres bons resultados, não vais para a rua. É claro que influencia. Quanto menor o teu salário, menor a tua indemnização. Isso é verdade. É como tudo. Se tu fores, quando tu assinas um contrato laboral, na realidade, a indemnização de despedimento, quando não é por justa causa... Tem a ver com o salário básico que tu recebes. Mas isso é normal. Mas isso é normal. O Salvador Agra é caro, mas que achas dele? Não é tão bom. Pelo dinheiro que ele vale, não vale a pena. Ele vale muito dinheiro, não gosta de grandes jogos. Epá, acho que não vale a pena. Temos melhores opções. Temos muito melhores opções. Tozé. Olha o Tozé, por exemplo. Tozé. Tozé é a grande opção. Acham que já asseguro o Tozé para a próxima época? Eu acho que vou já assegurá-lo. Temos dinheiro. 2000. É, vamos já assegurar o Tozé. STC. Bem-vindo a STCC, neste caso. Bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem? Está tudo bem contigo? Deixa-me ver aqui. E caralho, tanto dinheiro, foda-se. Bem, isto vai puxar-nos os cordéis. 3.500. 2.500. 3.500. 3.800. Fui. Adeptos do Braga não querem estrela rival Tozé. Estejam calados. Vocês não sabem o que dizem. Eu quero o Tozé. Tozé, eu quero o Tozé. Oh, Tozé, estou-te a buscar, Tozé. Estás aí, Tozé. João. Oi, oi, oi. João O'Neill. Estava à procura do nome. João O'Neill, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, João? Cori, trabalhas? Isto é o meu trabalho, isto é YouTube, atualmente. Estou-me a dedicar a isto a 100%. E no futuro cada vez irei produzir mais. Ainda estou a estabilizar algumas coisas, mas cada vez... irei começar a produzir mais conteúdo e tentar fazer mais live streams mais longas. Ainda, às vezes não é possível fazer live streams mais longas, mas vou começar a investir cada vez mais tempo nisto, pessoal. Ora, 25, deixa-me pedir 25. E caralho, que eles aumentam logo. 30. Agora é a comissão do agente.
35. Estás a fazer equipa só de Tugas? Exatamente. Já temos uma equipa só de Tugas neste caso. O Wilson Eduardo é angolano porque foi internacional por Angola agora. Pitão até morrer. Pitão, muito obrigado pelo follow. Tudo bem? Tudo bem. Goku, obrigado pelo host. O hostzinho dele do Goku. Muito obrigado pelo host. Não sei se viste há bocado. Viu o Marco Matias? Não, não vi, não vi, não vi. Marco Matias. Está no Sheffield. Ei, caraças, o valor dele e o salário, caputa. Mas o que é que acham, pessoal? Vale a pena trazer o Tozé? Tozé. Eu já lhe dei o contrato. Ele faz tiros de longe. Remates de longe a 12. Deixem a vossa opinião. Acham que vale a pena o Tozé? Não vale? Treinador foi o Jorge Jesus, o JJ. Ah, prognósticos, pessoal. Eu já tinha dito o próximo jogo. Vamos à Académica, pessoal. Académica Braga. Estava a pensar no clube. Académica Braga. Faz um canal no Gantua que eu estou na moda de ter para o grande. LOL. Eu li Pita até morrer. LOL de capa. Tozé. Não, isso não é o Tozé. Isso é o Ruka. Isso é o Ruka de Hoffman. Isso é o Ruka. Epá, não sei se trago o Tozé. Sporting atentos a Schweinsteiger, LOL. Ruben Mikael, ele está nas Arábias. Ou nas Chinas. Isto é Arábias ou Chinas? É Chinas, ele está para as Chinas. Recebe muito. Ele recebe muito, que é pena. Olha o olho. Não, não posso disponibilizar ninguém para o olho. Porque pagas sempre com prestações para não sobrecarregar o nosso orçamento de transferências. Meramente por causa disso. O nosso orçamento de transferências não diminui tanto. E dá-me mais opções para comprar. Depois, quando já estiver estável nas finanças, aí já dou a pronto. Porque sai-nos mais barato estar a pronto. Podes ver o Ulisses Garcia e o Ruben Barbosa. Posso sim, senhor. O Ruben Barbosa é o defesa esquerdo. O Ruben Ferreira renovou o contrato. Era uma das minhas opções. Já fui buscar o Sequeira. Ora, o Ruben Barbosa. Foi para o Real Madrid. Foi para o Real Madrid. Estou impressionado. E o Ulisses Garcia. Está no Brembas, Brembas. Recebe muito. 43 mil. O gajo é bom, né? Mas recebo muito. Ei, o Nuri ilusionou-se. Caraças. O André Silva. É, não temos dinheiro. Não temos dinheiro para o André Silva. É muito complicado. Vê o Francisco Ferreira. Pessoal, neste momento ainda não é hora do mercado. Pessoal, ainda não estamos dentro do mercado de transferências. Francisco Ferreira. Não deve ter interesse vir para nós. Não tínhamos relatório. Não deve querer assinar. Ok. Pedro Santos. Não pode jogar. Joga o Xavier. Depois, Rui Fonte. Pessoal, o homem deu cartas. O Rui Fonte deu cartas. Para aqui vai o Josué. Para o lugar do Pedro Santos, Francisco Ramos. Francisco Ramos troca com o Gamboa. O Taira recua. Tairas e Manias. E Chico Ramos. Alto que Chico Ramos mudou aqui. Construtor de jogo avançado. O Chico Ramos agora é construtor de jogo avançado. E eu gosto. O Chico Ramos, construtor de jogo avançado. E eu sinto que ele é mais construtor de jogo avançado do que construtor de jogo recuado. Vai dar mais panóplia no meio campo ofensivo. Pedrinho. O Pedrinho roubou o lugar ao Paulinho. Isso sem dúvidas nenhumas, pessoal. O Pedrinho roubou o lugar ao Paulinho. Quem diria? Quem diria? Pedrinho, Sequeira, Hugo Basto. Hugo Basto voltou a ser defesa central. Ok, defesa central para o Hugo Basto. De resto está tudo, Wilson Eduardo, não, para já não. Eu não vou vender o Wilson Eduardo, apesar de ele ser angolano, porque ele só foi internacional por Angola agora, porque ele é português na realidade. Ele é declarado angolano, não é declarado português, é declarado angolano. O André Clara ainda é avançado defensivo, é, Luizinho, é, vamos apostar nesta equipa, pessoal, já está. Está escalado o nosso 11. Bora lá, o Chico Ramos está uma máquina. Vai ser muito difícil. Eu gostava de contratá-lo, mas não estou a ver o Porto a vender-nos o Chico. O que é que eu vou dizer à equipa? É, vamos calar os críticos, bora lá. Olha o Maicon, tudo bem Maicon? Que tática é essa? É tática do sucesso? É tática que nos fez ganhar ao Benfica e empatar no Dragão, né?
um sabor amargo, porque merecíamos a vitória no Dragão. E vai-te valer a pena. Já vamos ver, já vamos ver. Tenham calma, pessoal. Ainda não estamos dentro da janela do mercado. Eu nem vi o que é que vocês disseram sobre o Tozé. O que é que vocês disseram do Tozé? Compra Tozé, não compra... O Zé Gomes não quer vir, Pac-Man. Tentamos comprar, está tudo bem, Pac-Man. Nem tinha visto. Olha o Canocha também, não tinha visto. Já tentamos contratar o Zé Gomes, não quer vir. Ele era até barato, o Zé Gomes, mas não quer vir. Nem quis negociar contrato. No meu save, o Tozé... Tozé é máquina, Tozé... No meu save ficou máquina, muito dinheiro não. É bom, mas é muito dinheiro. António José é máquina. Olha o Jacqueline Jones, tudo bem, é? Core e trabalhas, trabalho, estou a trabalhar neste momento, isto é o meu trabalho atualmente. Twitch e YouTube neste momento é o meu trabalho. Consigo neste momento fazer isto a tempo inteiro. Se é rentável atualmente, ainda não. Mas espero no futuro vir a ser. Vamos lá, Rui Fonte. Anda lá, bebê. Anda lá, bebê. Isso, o Guinho, anda Chico, vamos Chico, joga para Rui, Rui para André, André para Burno, Burno, o que é que está a fazer? Joga para André, André claro, está feito o primeiro golo, André claro, quinto golo, vamos lá, o nosso melhor marcador é o Rafa, pessoal, by the way, I try to, muito bom, gosto, por acaso gosto de Red Hot Chili Peppers, gosto, pena que já não se faça muita música assim, é pena, vamos lá, Vamos para o 10 a 0, bem, este Braga tem vindo a subir de rendimento. Nós já fazemos frente aos grandes, ou com portugueses, aos grandes. Ei, carago, viram ali a catriplona da bola que ela fez ali? Ui, shhh, que corte do Sequeira, meu Deus. Bem. Anda. Calma. Bem, Hugo, anda, contra-ataque, anda, Ruizinho, joga. Ei, ó Rui, jogavas melhor. Isso não é nada, Rui. Tinhas o Burno bem posicionado. Olha o livre. Xavier. Anda. Ei, contra-ataque para eles. Opa, isto é que me mete a nojo. Gosto quando são para mim. Ei, que buraco. Bem, Marafona. O Rui Pedro dominou mal. Ganda Marafona. Estava atento o homem. Cheirou-lhe, snifou-lhe. Olha, anda, Burno. Isso, bem jogado. Isto que eu quero. Vai, Chico. Chico para Rui. Olha o André. Falta. Vai para a rua. Anda, vai embora. Não discuta. A porta é ali. Não é a porta, mas é o túnel. Vai para o túnel. Vamos lá. Chico, olha. Burno. Golo. Burno Moreira. Está feito 2-0 em Coimbra. Espetacular. Tens saudades de Bobestão? Um pouco. É o meu clube. Não sinto aquela emoção de festejar golos, como é que o Boa Vista, claro que não, mas opá, eu estou a pensar nisto como se fosse o Boa Vista, estou a pensar nisto como se fosse a seleção, basicamente, seleção portuguesa, isto é basicamente uma seleção portuguesa. Oh. Trabalho de cor e é isto e que serve os tomates. Vai. O Lucas João é carote. Aí estamos no intervalo, agora é que eu estava a ver. Estava aqui a ler o chat. Ora, o que é que vamos dizer? Manter-se atentos. Pessoal, eu só vos digo isto. Eu estou a jogar com o central. Quem parece que está a jogar com o central são eles, não sou eu. Eles é que estão a ser indrominados, digamos assim. Bem, agora também estamos a jogar contra 10, também é verdade. O que acham da Liga Nós? Quero ouvir as vossas opiniões. Não é das piores ligas que anda aí. Muita gente pensa, epá, a nossa liga é má. Não, nem é. Acreditem que nem é. É a mesma coisa que as arbitragens. O pessoal chora muito com as arbitragens portuguesas. Desculpem lá. Que bom para a Espanha. Bom ver as arbitragens espanholas e falem. Bom ver as arbitragens sul-americanas e falem. Corta. Ai, meu Deus, não pode. Foi o cruzamento ao segundo, eu detesto estes cruzamentos. O PC usa e abusa dos cruzamentos ao segundo posto. Mas Marafona atento. Muito bem, Marafona. Vou ter que pedir à equipa para concentrar. É que isto de jogar contra 10 não é para doce. Eu detesto jogar contra 10. Já está no ponto. Então não está. Olha para o resultado. Fomos empatar ao Dragão. E merecíamos ganhar. Golo! Rui Fonte! 3-0. Vamos, bebés. É isto, caraças.
É isto. Para mim, a Premier League. Ah, em termos de qualidade, sim, isso não há dúvida. A Premier League é a Premier League. O resto é paisagem. Não venham dizer que a Liga Espanhola é a melhor Liga do mundo. Não. Liga Espanhola é dois, três clubes. O resto é porcaria. Liga Inglesa é competitiva. Vamos, vamos. Ai, Xavier. E André, claro, como é que ele falha isto, André, claro, os grandes têm muito domínio. É, exatamente, exatamente. Vamos, Xavier, ai, cortou, cortou, ia ser o gol de Xavier, já sabia, mas não, eles não querem. Tenho um novo update, mas o Marafona não está no Braga. Este é o update oficial, que é o update de inverno. É porque te sacaste um update todo rafado, Maicon. Porque este é o update oficial de inverno. Primeira mão contra o Celtic. Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer alterações, pessoal. Por isso é como tinha pausa. Pois é. Bom, bom, bom. É bom. É bom. Agora é segurar essa vantagem fora. Agora é segurar essa vantagenzinha fora. Bem, vamos fazer aqui umas alterações. O Sequeira. Não tenho ninguém para o Sequeira. O Paulinho pode jogar ali. E o Pedrinho. Também não. Como é que nós vamos adaptar isto? Ou Sequeira, vais ter que aguentar o jogo todo. O Hugo Basta está a jogar tão bem. Vou meter o Ricardo. Entra o Ricardo Ferreira. E... não tenho ninguém para o Xavier. Nem para o Luizinho. Espetáculo. Espetáculo. Vai entrar o homem que toda a gente gosta. Cristiano, Cristiano, vamos lá, ainda vai marcar um golinho o homem, ainda vai marcar um golinho o homem. Sofre um golo. Cora, esquece a tua stream, nunca vou encontrar uma melhor. Ok. Ok. Vamos lá, vamos lá. Aí está, 3 a 0, grande vitória, muito bom pessoal, muito bom. Bem, a nossa equipa está no ponto, está, 40-45, já estamos a 5 pontos outra vez, com o Sonic, bem-vindo, muito obrigado pelo follow, muito obrigado. Em que lufaria estás? Em que lufaria? Em que lufaria? O que é isso? Cori, posso fazer o download das táticas? Ah, querem que comente esta tática então para download, pessoal? Como vocês já sabem, os roles eu adapto aos jogadores. Os roles são adaptáveis aos jogadores. Instruções ao adversário. Mete pressão aos avançados. Eu sinto que muitas das vezes os nossos jogadores não pressionam os avançados. Não sei porquê. Os avançados estão ali e os jogadores, em vez de irem ao avançado, deixam-no progredir. E eu não quero isso. Pressão nos avançados, não se esqueçam, pessoal. Eu vou meter então a tática para download. Dei-me só um bocadinho. Media Fire, aqui está, Media Fire. Vou só fazer a upload da tática. Enquanto isso, deixem-me ver os prognósticos. Prognósticos, quanto é que isto ficou? 0-3, vamos ver quem é que acertou. Três pessoas, muito bom. Muito bom, acertaram três pessoas. O que achas do Lucas João? É jeitoso. O Tomané, tivemos a ver o Tomané. Não é aquela opção que eu gosto de ter. Ora, Bruno Felicidade. Esqueci-me do comando. Mil coriozinhos para o Bruno. Não és tu. Enganei-me na pessoa, desculpa. Enganei-me na pessoa. Não és tu. Eu enganei-me na pessoa. Não é este Bruno. É este Bruno, assim é que está correto. Enganei-me na pessoa, peço desculpa. Bruno, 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 depois o Leitão. O Leitão e o backup. E o backup, toma lá backup, grande backup. Bem, próximo jogo, agora sim pessoal, comecem os prognósticos. Braga Boa Vista, vai-me custar. Vai-me custar tanto, quem é que deu follow? Foi o MCPMF. Acho que disse correto. Vi um F, não vi? Vi um F. Acho que vi um F. Exatamente, MCPMF, não sei como é que é dizer o teu nome, mas obrigado pelo follow, bem-vindo, bem-vindo, espero que esteja a gostar, espero que esteja a divertir.
boas fichas no teu YouTube. Obrigado, Tiago, muito obrigado. Espero que tenhas gostado da série. Futuramente tenho de trazer mais conteúdo, principalmente na FM17. Aí se calhar vou mesmo dedicar-me a uma série, fazer duas séries talvez ao mesmo tempo. Ou não. Ou fazer uma série mas com mais vídeos. Depois ver. E depois tenho que ver. Tenho que ver. Porque parece que não. Agora sendo sincero, pessoal, às vezes é complicado fazeres, por exemplo, 3, 4 saves ao mesmo tempo. Tu atrapalhas-te depois com a história dos saves. Eu acho que sim. Eu pelo menos atrapalho. Mas já jogado 2 saves. Às vezes atrapalho. Quanto mais com 3. This is Clube, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem contigo? DKP Cone adiciona. Como é que eu tenho 10 capas? Durante a stream. Ah, deve ter adicionado no final da stream. Eu dei 10 capas a toda a gente. Vais tentar comprar o Rui Fonte? Em princípio não, José Fonse. Em princípio não. Depois eu vou analisar no final da época. Só mesmo no final da época. Bora lá, pessoal. Como é o Boa Vista, vai ser o dobro. 2000 cores. Boa Vista. Vamos lá, Braga Boa Vista. Rui Moraes, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Muito obrigado, Rui. Ah, upload da tática. Desculpem lá, pessoal. Ora, login. Ei, tenho que fazer login na minha conta? Ei, está a brincar comigo. Ei, agora lembro-me da minha password. É esta? Acertei na password. Tenho tanta password que já nem sei. Mas acertei à primeira na password. Tenho passwords diferentes para todos os sítios, por isso lembrar-me da password. Por acaso lembrei-me que eu usei há pouco tempo, por isso é que eu me lembrei. Da outra vez, primeiro que me lembrasse da password, para aí 7 tentativas. Ok, o uploader está aqui, vamos lá. Taticonas, onde é que estás? Taticonas e Quarry Central 1.2. Está a ir para o Mediafire, a menina. Já está a fazer upload. Já está a fazer. Não compro o Tassé por esse valor, Dio. Compro o Chico Ramos. O que é que se passa? Olha o Ivo, tudo bem, Ivo? Grande Ivo. Bem, não estou a perder ninguém. Pessoal, se às vezes não ler as vossas perguntas. Perguntei outra vez, só jogas FM? Não, jogo outros jogos, mas em live só tenho jogado FM porque é o jogo. É o meu jogo. Péssimo campeonato se ficares nesse lugar. Ah, o objetivo não é ficar aqui. O que é que achaste do Sporting Porto? Epá! Não achei um bom jogo de futebol. Não vi o jogo, mas do que vi no resumo, não foi um bom jogo de futebol. Não foi um bom jogo de futebol, isso eu digo-te. Foi o melhor jogo de futebol o Boa Vista Chaves. Deu mais emoção. Apesar de termos empatado, deu mais emoção. Foi um jogo muito bem disputado. Bem, não vou trazer o Tozé. É muito dinheiro para as nossas condições atuais, pessoal. Muito, mas muito dinheiro. Ele está na listinha, por isso não há problema. Ora, vamos jogar então contra o Boa Vista. Já está quase. Não achas que o FM é um mercado difícil para viveres disto, tipo lives, vídeos, etc? Tu jogavas FM, né? DSL, ladder, etc? Não. Nunca joguei isto a nível, tipo, profissional. Eu jogo isto para me divertir. Isto é para mim é uma diversão. Ei, olha, o Gobasta está a subir tudo. Que espetáculo. O homem está a subir tudo. Há pessoas que vivem disso. Então, eu já disse. Eu se calhar vou trazer outros jogos futuramente para o YouTube e talvez para as lives também. Jogar outras coisas. Outras coisas diferentes. Não sei. Sei que talvez o pessoal não adira tanto, como é normal. Mas sou capaz de trazer. Olha, Yuri Ribeiro. Vamos ter atenção a isto. Vamos ter atenção aqui a alguns jogadores depois, pessoal. Depois vamos analisar os relatórios todos. Para vermos o que é que reforçámos, o que é que não reforçámos. Depois analisamos isto tudo. Isto depois fazemos aqui uma análise espetacular. Tens de ir buscar o Anderson Correia. Oh, caralho. Não me venham com o Anderson Correia. Eu não posso com esse homem nem por nada. Andas a dizer. Eu sei. Mas neste momento, opá, está-me a dar pica. Está-me a dar pica. Sou sincero. O FM está-me mesmo a dar pica. Se não me tivesse a dar pica, não estava a jogar FM. Estava a jogar outro jogo. Está-me a dar pica. Ora, conflito do Braga. Deixa-me ver. É tudo, vai ser tudo esta hora, por isso temos de ter equipa à força toda. Estou com o Southampton em 15º, achas uma boa classificação para a primeira época, estou em setembro.
Não, o Southampton é candidato que é metade superior da tabela, acho eu, na primeira época. É, acho que é. É, por aí. Ei lá, estamos sem equipa. Olá, olá. E agora? Hugo Basto vai para o Ricardo Ferreira. Ai, estamos sem equipa. O Taira vai para o Gamboa. O Chico Ramos vai para o Joca. Vai para ali o Wilson. Tenho o Bruno Jordão. Fogo. Ok. Vamos jogar sem um suplente. Vamos ter que jogar este Xavier. Meu Deus, o homem é horrível a tudo. Vai jogar ala de apoio para não comprometer. O Wilson Eduardo joga ali. O André Claro ainda é avançado defensivo. O que é que vais fazer ao puto Brazuca? Ainda não sei. Ai, a tática. Desculpem. A tática. Ora, e já sabem, pessoal, os rolos podem, vocês podem limar rolos à vontade, metam os rolos que quiserem, metam os rolos adequados aos jogadores, vocês já sabem como é que eu funciono. Eu meto os rolos mediante a preferência do jogador, mediante a função, ou adequado ao jogador, neste caso. Ora, ok. Ok. Está a tática. A tática já está. A tática já está. Bem, vamos apostar ali o Xavier. Deixem-me só ver as bolas paradas. Temos o Xavier. Sai o Sequeira. E temos o Pedrinho. Ok. Acaba por ser igual as bolas paradas. Yeah. Jesus, que puta. Que puta de equipa que estamos a apresentar. Bruno Jordão na estreia na convocatória, pessoal. Começar com as outras táticas, o 4-3-3 do Southampton. Ei, eu já nem sei onde é que eu tenho essa tática, está para aqui espalhada. É que neste momento só tenho essa disponível e tenho a outra de 4.5, o resto apaguei tudo. Apaguei tudo aqui no Mediafire, tenho hoje no meu PC, já não me lembro do 4-3-3 do Southampton. Tenho que ir procurar, já não me lembro qual é que era a versão. Ora, terminar tal e qual terminar como se começar um jogo anterior. Isto vai ser um jogo complicado, pessoal, aquele lado esquerdo... Vi este gajo, Leonardo Miramar, é Tuga, parece ter potencial, mas não sei. Leonardo Miramar, vamos ver aqui. Leonardo Miramar. Não parece que tem assim muito. Nós tínhamos olhos a observar, é porque o gajo também não deve querer vir. Olha, bem, é canto. É canto. Pessoal, custa-me tanto. Olha o Yuri. Então, Yuri, tudo bem. Pessoal, custa-me tanto jogar contra o xadrez. Bem, Luizinho, olha o Luizinho a foder a antiga equipa. Bruno! Na barra. It's Melo Shinoka, bem-vindo, muito obrigado. Que esquisito o nome. LOL. Anda, Joca! Anda Wilson, mostra que ainda estás a ir para as curvas. Pedrinho. Isso, calma, Pedrinho. Ah, era bem jogado. Ainda Gamboa. Joca. Falta, senhor árbitro. Jesus, que para nada, e o árbitro não marca nada. Está a brincar comigo. Bem, Marafona. Bem, Ricardo. Marafona. Ui! Que mau passe e gol de Kangá. Opa, fogo meu, que mau passe ali. Não pode falhar ali o passe, equipa.
zonas proibidas para falhar o passe, é ali. Que dizes, continuo sem perder com alguns empates, mas tenho a tática perfeita e a mostrar a experiência com o grande potencial da equipa. Nice, nice, um bom calendário. É um mix de vitórias e empates, pelo menos não perdes, isso é bom, né? Não perder é bom, né? Não perder é bom, mas ainda tens ali alguns empatezinhos, mas é bom, para a equipa que estás é muito bom. Calma, calma, calma. Calma. Olha para isto! Ai, que Jesus, que charuto. Negueba, que isto é merda, meu. Nem ficha tenho. Oh. Ai, vamos lá, equipa. E alterar a tática. Ai, aquela tática era um teste. Aquela tática era um teste. Correu muito a mal, eu sei. Calma, calma, calma. Isso. Vamos, equipa. Isto dá para dar a volta. Esta equipa já mostrou que consegue dar voltas a estas desvantagens. Pedrinho. Luizinho. Anda, Luizinho. Já passou. Já passou. E o cruzamento sai. Bem. Anda, Pedrinho. Joga. E Pedrinho. Mete. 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 Mete, caralho. Mete para trás. Luizinho. Era para trás, Luizinho. Vamos, vamos. Antes, um, dois, um antes do intervalo era tão bom. E o Mika agarrou. Calma, equipa. Anda, Mika, tropeça aí, meu. Tropeça. Também serve. Anda, Wilson. Não perde a bola. Isso. Gamboa. Joca. Bem, está tudo aberto aqui. Anda, Luizinho. Bruno. Bem, tudo aberto aqui outra vez. Anda, Xavier. Oh, Xavier, faz alguma coisa. Joga para o Wilson. Cruza. Bruno Moreira. Oh, Bruno. Ai, Bruno, estava sem ângulo. Golo! Ricardo Ferreira, vamos lá. Este não tem a fama de ser o central goleador do Braga? Acho que tem essa fama de ser o central goleador. Bem, Ricardinho. Ganda Ricardo Ferreira. Vamos, equipa. Vamos lá, equipa. Ainda quero mais. Bem, equipa. Opa. Isto, a equipa está muito desfalcada, mas eu acredito que conseguimos a vitória. Anda lá, Luizinho. Isso, olha aí, a tua antiga equipa a ver-te a jogar a bola. Cruzamento. Bruno Moreira, outra vez. Vem, vem. E Jesus. Opa, estes gajos nem sabem. Ih, que capiço. Bateu na bandeira ali assim para fora. Sem para o lançamento. Vamos, equipa. Vamos, equipa. Estes gajos não vão aguentar. Eles não conseguem aguentar tanto. Vamos. Anda, Pedrinho. Luizinho, Rui Fonte, Luizinho, vai Luizinho, isso, Bruno Moreira, ah, caraças, calma equipa, bem Luizinho, ui, Gamboa, Wilson, anda Wilson, bem, estes corredores estão a trabalhar bem, vai Luizinho, ainda Luizinho, cruzamento, Bruno, na barra, opa, já é a terceira que vai ao ferro. Bem, Ricardo, vamos, Xavier, vamos, estamos completamente em cima deles, vai Bruno Moreira para Rui Fonte para Luizinho, que mal metida, Luizinho, que mal, ainda insiste para Pedrinho, oh Pedrinho, não pode, e agora prontos, anda Ricardo, bem, ganda corte, calma, caralho, pá, não podemos perder a bola ali. Corta, caralho, fogo, anda Rui Fonte, é a nossa vez, vai Rui Fonte, Bruno Moreira, está fora de jogo, calma equipa, o Bruno Moreira está a jogar 5.9, calma, meu Deus, isto é perigoso, agora a equipa tremeu ali um bocadinho, vai ser golo. É sempre tática do PC, ir à linha cruzar. É sempre a tática do PC. E é com qualquer tática. Isto é o PC. O PC joga assim. Sempre. Arrasta a marcação, vai à linha e cruza. Calma, Xavier. Nós conseguimos ainda. Vai, Joca. Golo! Bruno Moreira, vamos. Já é o sétimo golo do Bruno Moreira. Vamos. Vamos, equipa. Já é o sétimo do Bruninho. Deixa eu ver aqui o Francisco Ramos. Chiquinho Ramos,
Tá bom. Eu cheguei a tê-lo na Boa Vista. É, fica jeitoso. Vendia por 20 e poucos milhões ao West Ham. Veio uma custoseira e vendia por 20 e poucos milhões. Ele é bom. Ele bem trabalhado é bom. O que é que vamos fazer aqui? Bem, Rafa, vamos, Bruno, vamos. Que jogo, meu. Que jogo de futebol. É só lances. Vai, Luizinho. Ainda Luizinho. Leva, Luizinho. Boa Vista proporciona bons espetáculos. E já sabe. Ei, ó, Joca. Não dorme, Joca. Não podes dormir a esta altura. Má pressão ali, cangá. Ai, Jesus, quase que saiu um autogolo. Ai, não, foi o gajo. Eu pensei que ia ser um autogolo. Roskopf. Que é esta merda? Roskopf. Ainda por cima é rápido o gajo. Ainda por cima. Bem, vamos ter que fazer aqui algumas alterações. André, claro, não está a produzir, entrou Magina. Magina e Moreira, isto é que vai ser agora. Quem é que não está a produzir muito? Rui Fonte. Vou tirar o Rui Fonte, vou meter o Josué. Vamos lá, equipa. Vou pedir à equipa para concentrar. Eu acredito. O teu melhor jogador está a ser o Xavier. E está a fazer um bom. Está a fazer. Ainda vou adaptá-lo aqui. A brincar, ainda vai ser adaptado. Porque ele é. Pá, está consistente ele jogar ali, não sei porquê. Ele não joga tanto a extremo. Não percebo porquê. Vai ser Luizinho, vai entrar Paulinho. Trocar com o Pedrinho. E aí o Paulinho ali também fica aí ala. Vamos equipa. Sai Luizinho, entra Paulinho. Isto é ala dos Inhos. Luizinho, Paulinho, Pedrinho. É ala dos Inhos isto. Perdemos 3-2. Epá. Estávamos com uma equipa também bastante desfalcada, mesmo assim. 40. 44. É que passávamos para quinto. Que horas são? Ih, já é 11 horas. Pessoal. Bem, eu tinha dito que hoje esta live da noite ia ficar mais curtinha. E infelizmente teve que ficar. Porque eu tive uma intermission pelo meio do jantar. Ora, o Wilson Eduardo, aí está. Não jogou mal, acho, o Wilson. Jogou aqui, é 8. Jogou 7. Ai, jogou 7, afinal não jogou assim tão bem. Pessoal, vamos então. Amanhã há mais, como vocês sabem, pessoal. Já é tarde, eu tinha dito, eu tinha avisado que a live agora à noite ia ser mais pequena. Houve a live do dia. Depois eu vou meter as duas lives ao mesmo tempo, a do dia e agora a da noite, disponível depois no YouTube, já sabem, para o pessoal que quiser rever. Amanhã há mais um episódio do Southampton, vamos ver se o erro 404 do Southampton desaparece. Vamos ver. Estou curioso para ver também. Estou muito curioso para ver. E em princípio, pessoal, então amanhã a live. Pessoal, eu vou fazer uma raidzinha, o pessoal já sabe, não saiam daí, pessoal. Eu vou dar coriozinhos a quem ficar aí e apoiar na rede, dou coriozinhos, pessoal. Eu vou dar coriozinhos. Ora, a quem é que vamos dar rede? Deixem-me ver aqui. A quem é que nós vamos dar rede? Deixem-me ver. A quem é que vamos dar rede? Sim, amanhã há vídeo, Yuri. Quem é que vamos dar a raid? Eu estou aqui a ver, pessoal. Eu vou dar uma pessoa com quem eu estive a falar. Não foi muito tempo, mas estive a falar. Há pouco à noite. É dos For The Win, pessoal. Bora lá mostrar então um grande apoio, pessoal. E já dou, eu dou-vos os coriozinhos, já disse. Vamos dar rede. Peço-vos, pessoal, bora lá mostrar o apoio. Peço-vos, pessoal, bora lá. Não custa nada, também vou lá mostrar o apoio.
bora lá, pessoal. É só deixar lá a mensagem, hashtag QuarryRate, pessoal. E eu vou-vos dar então os quarryzinhos de boa noite. Quarryzade, viewers, 10 mil. Bora lá, pessoal, o apoio. QuarryRate, pessoal. Da minha parte, então, foi tudo. Espero que se tenham divertido. Amanhã há mais. E não se esqueçam que amanhã também há vídeo do Southampton. Portem-se bem e fui. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't